E olha só, gente, cadáver do pastor e do corretor foram encontrados em um matagal na cidade do Maranhão. Há mais de 10 dias, eles estavam desaparecidos. E um agricultor, viu, Marcelo? Um agricultor... Tudo bem. E um agricultor se deparou com a cena dos dois corpos, já em estado de putrefação, e acionou a polícia do estado do Maranhão. Os corpos foram encontrados ali na zona rural da cidade de Caxias. E o nosso amigo Francisco Filho tem mais detalhes. Quem se para geral é o Rafael. Após 9 dias de angústia, a família do pastor Carlos Alberto Júnior, enfim, recebeu a notícia que não gostaria. Da morte do pastor Júnior e também do então amigo, o corretor de veículos Raí Rodrigues. A história é o seguinte: no último dia 11 de janeiro, os dois estavam no bairro Aeroporto, zona norte de Teresina. Vieram para Timon para fazer uma venda de um veículo e depois disso sumiram. Após 9 dias, os corpos dos dois foram encontrados na zona rural da cidade de Caxias, no Maranhão, conhecido aí como Redenção. Um dos corpos sem a cabeça, com as mãos amarradas, como se tivessem sido torturados. Nossa equipe de reportagem veio até o Instituto de Medicina Legal do município de Timon, aqui no Maranhão, no Instituto de Criminalista, e acompanhamos de perto a chegada da esposa do pastor Júnior, a pastora Janaína Rocha. Ela disse para a nossa equipe que o seu esposo não tinha muita ligação, inclusive não tinha ligação nenhuma com o Raí, mas que nesse dia os dois se encontraram para vir aqui fazer essa transação, mas que acabaram sumindo. O meu marido queria salvar o Raí, mas não sabia o quê. Ela chegou aqui, fez o reconhecimento do corpo e em seguida foram fazer os procedimentos para o velório e sepultamento do pastor Júnior. Alguns amigos e familiares do corretor Raí Rodrigues também estiveram aqui, mas não quiseram falar com a nossa equipe de reportagem. O vídeo que eu recebi, ele estava de joelho. E quando eu vi o vídeo, eu reconheci logo ele. Por o que tinha me passado, eu tinha esperança de encontrar ele vivo. Eu não vou mentir, dizer que eu não tinha esperança, eu tinha fé de encontrar ele vivo. Porque assim, o Raí não era membro da igreja. Vou explicar para vocês o que foi dito, que eu também me magoou hoje pela manhã. O Raí, ele não era membro da igreja. Ele não fazia... O corretor não fazia parte do círculo de amizade do pastor. O pastor, ele só foi com o Raí por conta de um convite. Ele estava no lugar errado, na hora errada. Quem era para ir era outra pessoa. Tão tal que no momento que ele entrou no carro, eu disse: meu amor, por onde é que tu vai? Ele disse: eu só vou para o Raí não voltar só do aeroporto. Então, o que o delegado falou não condiz com a verdade. Eles não eram amigos. A família até me questionou: ah, mas você não quer que o pastor seja amigo do Raí? Eu digo: não é isso. É porque nós não conhecíamos o passado do Raí. Então, ele não era amigo do Raí. Ele não era amigo próximo, ele era um pastor lutando por a alma, porque o que ele me disse antes de sair de casa, na segunda-feira, quando nós tínhamos brigado, a última vez que nós tivemos uma discussão por causa do Raí, eu disse assim para ele: pai, você não conhece o Raí. Ele disse assim: Jana, eu vou ganhar o Raí para Jesus. Foi a única coisa que ele disse. Eu não fui com eles dois nesse dia, porque eu estava com a dor do lado do braço. E quando ele entrou dentro do carro, esta dor estava me incomodando. Eu disse: não, pai, eu não vou não, mas eu ia. Ontem, por volta das 11 horas da manhã, chegou aqui para a gente a notícia, através de um proprietário rural lá da Redenção, desses dois cadáveres que estariam sob a terra, né? Nós mandamos a equipe lá e já, ao mesmo tempo, acionamos os peritos do INCRIM Timon, bem como o Instituto Médico Legal daquela cidade. As equipes foram até o local, constataram realmente os dois corpos de sexo masculino, já há alguns dias, em estado de decomposição avançada. Foi feita a perícia do local, os corpos foram levados. E como a gente já suspeitava, tratava-se mesmo do pastor e do corretor de veículos, ambos de Teresina, que estavam desaparecidos desde o dia 11 de janeiro. O que a gente sabe até então, até porque todo esse material está com a Polícia Civil do Piauí ainda,
é que na noite do dia 11 eles teriam saído para fazer a entrega de um veículo, né? O Raí, que era o corretor de veículos, teria passado na casa do pastor e teria chamado para ele o acompanhar, né? E dali eles não foram mais vistos, né? Não se teve mais notícias.